Eu tenho raciocínio, eu vou voltar 20 mil, quer dizer, 200%. Eu tenho 20 mil bichos, eu vou voltar 50 blinds num drop com par dobrado na mesa no foco. Não, tudo bem, mas a gente tá falando que voltaria tudo. Ou tudo. Não, se for você, pode voltar. Eu acho que eu vou ter tudo. Eu não vou ter tudo.